Quero que nesta noite nós meditemos em uma história. Se você trouxe a sua Bíblia ou tem no seu smartphone, por favor, acompanhe comigo. João, capítulo 5. Você conhece muito bem essa história? Mas nesta noite quero que juntos façamos algumas considerações sobre ela. Claro que eu não posso deixar de agradecer o meu marido, que veio também, André. Dificilmente ele consegue vir comigo em muitos eventos, mas ele está aqui. Nem vou pedir para levantar, porque na hora que a gente estiver saindo, vocês vão saber quem é, porque é o homem mais bonito desse lugar. Então vai ficar muito evidente quem é. Muito obrigada. E obrigado pela minha filha Angelina. Tem 3 aninhos. Não só porque ela vem, mas ela ama estar nos cultos do povo de Deus. Então isso, eu fico muito feliz. Ela vibra com tudo, bate palma com tudo, canta tudo. Então obrigada, filha, muito obrigada. Você já abriu sua Bíblia? Já tem aí o texto de João? Evangelho de João, capítulo 5. Eu posso orar com você? Ó Pai querido, muito obrigada porque a tua palavra está aberta. E queremos sentir o Teu Espírito tocando em nós para que sejamos transformados pelas Tuas palavras. Proteja-nos, conduza-nos, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Ai, como eu gosto desse capítulo 5. Eu acho que dava para a gente ficar pelo menos um mês só falando sobre ele. Dos versículos 5 aos 18, só o versículo 1 a gente já podia ficar uma semana falando sobre ele. Porque diz que tempos depois, houve outra festa, e Jesus estava de volta a Jerusalém. Perto da porta das ovelhas, havia um tanque chamado Betesda, em aramaico. Presta atenção que o texto faz questão de dizer que o Betesda está em aramaico, com 5 pavilhões. Centenas de doentes, cegos, aleijados, paralíticos, ocupavam esses pavilhões. Um homem inválido estava ali, havia quanto tempo mesmo? 38 anos, quando o viu estendido ao lado do tanque, sabendo por quanto tempo ele estava ali, Jesus lhe disse: você quer ficar bom? Li até o 6 já para adiantar. Jesus então estava indo para Jerusalém, porque havia ali uma festa dos judeus. Jesus está sozinho nesse contexto. Jesus está indo, ele está sozinho porque ele não queria chamar a atenção dos fariseus. Ele sabia que não havia chegado ainda o tempo dele ser de fato perseguido pelos fariseus a ponto de ser levado à crucifixão. Jesus já sabia que isso aconteceria, mas ele não queria que esse tempo já tivesse chegado. Entra discretamente em Jerusalém, eu vou parar só para ele tirar foto. As fotos eu fico todas horrorosas, tá de bico falando, então eu não aguento mais essa vida de humilhação nas redes sociais. Então agora eu paro e eu vou dar um sorriso. É sério. E aí Jesus vai para essa festa, ele não quer que ninguém perceba que ele chegou. Então ele vai sozinho, ele entra em Jerusalém, uma das portas dali do templo, que era a porta do norte, ficava um tanque de Betesda. E a sua área era de mais ou menos 120 metros por 40, e ali havia uma multidão de doentes, paralíticos, aleijados, cegos, tudo quanto é tipo de enfermidade, havia gente ali sentada. E Jesus entra e encontra esse homem. É tão interessante que tanque de Betesda, o nome, representa muito o que talvez eu e você viva, talvez eu e você sejamos Betesda. A versão faz questão de falar que, a versão em português faz questão de falar que Betesda está em aramaico. Sabe o que significa Betesda? É a junção de duas palavrinhas, Betel, que significa casa, então Bet, Betel, casa, e Esda, no aramaico antigo, significa graça ou desgraça. A gente já não podia ficar uma semana falando só sobre Betesda? Quando eu parei para pensar nesse texto e Deus me pediu para falar sobre isso essa noite, eu falei assim: puxa, como que um lugar pode ser casa da graça ou da desgraça? Eu chamo de casa da graça ou chamo de desgraça? Parece eu e você ou não parece? Que vivo o contraditório, o oposto. Um tempo a gente está pertinho de Deus, no outro parece que a gente está servindo aquele que não é Deus. Que eu faço questão de não falar o nome dele.
Eu sou a mulher que hoje estou falando que amo meu marido e amanhã estou postando contra ele nas redes sociais, mesmo que seja de indireta. Falo que os filhos são bênção do Senhor, a primeira oportunidade que eu, falo assim, que eu tenho, eu falo assim, não aguento mais esses meninos, que não me deixa quieta, que não me deixa... Betesda, somos eu e você. Aleijados, cheio de sujeira. Mas ao mesmo tempo no lugar da graça, porque o templo era um símbolo de Deus no meio do seu povo. Parece eu e você. Vivendo no lugar que é de Deus. Olha lá, era uma das portas, ficava numa das portas do templo. Gosto dessa empolgação, gostei. Vou ficar aqui a semana falando. Amém. Está no lugar da graça, presença de Deus, Shekinah, mas é desgraça. O povo indo feliz para a festa, mas aquela multidão ali, ó, sendo comida pela doença, símbolo do pecado. Mas Jesus está chegando, sozinho, discreto. Nenhum momento o relato fala que ele estava com seus discípulos. E quando ele chega naquele tanque de Betesda, havia ali quem? Um homem inválido. Ele estava naquela condição há quanto tempo? 38 anos, quase a minha idade. Eu só sou um pouquinho mais velha do que isso. Depois passo dos 40, a gente só fala que é um pouquinho mais velha. E ele estava ali há 30 anos, paralítico, deitado naquele tanque. Eu fiquei pensando nisso. Ele estava ali há 38 anos. E Jesus chega, o que Jesus pergunta para ele aí no final do versículo 6? Queres ser curado? Queres ser curado? Olha a resposta dele no versículo 7. O homem respondeu, Senhor, quando a água é agitada, não tenho quem me ponha no tanque. Tento chegar, mas sempre alguém chega antes. Aí alguns textos trazem uma explicação que as pessoas naquela época acreditavam que quando as águas se agitavam, era um anjo que descia as águas e aquele que primeiro pulasse nele ficaria são. Mas era uma lenda, não era verdade. E Jesus perguntou, você quer ficar bom? Ele falou assim, Senhor, até que eu quero. Só que quando a água é agitada, não tenho quem me ponha no tanque. Tento chegar, mas sempre chega alguém antes. Já escutei muitas explicações sobre este verso e eu aceito todas elas porque a palavra de Deus é uma fonte inesgotável de conhecimento. Cada um vai trazendo uma explicação para que nós possamos ser enriquecidos. E eu já escutei algumas pessoas brincarem assim, gente, Jesus falou, quer ser curado? Custava ele falar assim, eu quero ser curado e já ia ser curado? Só que eu, quando eu estava lendo isso, eu fui induzida a pensar assim, mas Deus me falou outra coisa com esse verso. Quando Deus nos faz uma pergunta, Ele quer gerar em nós mais reflexão do que obter informação. Posso repetir para você? Quando Deus nos faz uma pergunta, Ele quer gerar em nós reflexão muito mais do que obter informação. E é por isso que eu amo a resposta desse rapaz, desse homem. Ele fala assim, Senhor, até que eu quero. Só que quando as águas são agitadas, eu não tenho ninguém para me colocar lá dentro. Ele reconhece o quão miserável ele é. Sabe, tem muita gente que quer honra baseado em trapos de imundícia. E ele não tem vergonha. Ele está abandonado. Ele não é como aquele outro paralítico que é levado até a casa que Jesus estava curando e tem quatro amigos para descê-lo pelo teto. Ele não tem esses amigos, ele não tem família, ele não tem ninguém. E ele fala isso para Jesus, mesmo sem saber que é Jesus. Porque tem vezes que Jesus está nos perguntando algumas coisas por meio de outras pessoas e a gente não reconhece que é Ele quem está nos perguntando. E a gente fica se enchendo de uma vaidade espiritual. Ai, porque eu vou à igreja, eu devolvo o dízimo, não falto lá no culto, ó, vai ter batismo, eu estou lá na fila. Você acha que isso é mérito? Você acha que salvação, cura, vem pelo que você faz? Quando Jesus te perguntar uma coisa, para pensar. Porque Ele quer te fazer refletir sobre quem você é.
E a gente está se perdendo num monte de coisas. Quem é você? Jesus está te perguntando nessa noite, quem é você? Quando ele te pergunta assim, filho, você vai para a igreja? Você vai de novo buzinar porque fulano te fechou no trânsito? Que você nem sabe que é fulano, que você nem conhece? Isso eu não entendo. Como você consegue ficar bravo com alguém no trânsito, sendo que você nem sabe o nome dele. E nem sabe qual a necessidade que ele tem, porque que ele está dirigindo daquele jeito. Mas isso é assunto para outra semana. Jesus está querendo gerar em você reflexão. Porque quem é você, ele já sabe. Que aquele homem queria ser curado, era óbvio que se ele estava sentado ali há 38 anos, se tem alguém que tinha um desejo de cura, era aquele homem. Porque talvez eu já tivesse desistido há muito tempo. Mas Jesus queria que aquele homem reconhecesse que ele nada era, nada tinha, não era amado por ninguém. Porque ele não tinha mais nem família para cuidar dele. E aí ele fala assim, Senhor, quando a água é agitada, não tem quem me ponha no tanque. Tento chegar, mas sempre alguém chega antes de mim. Quero te falar mais uma coisa desse texto. Ele estava ali 38 anos. Esperando a sua oportunidade para entrar numa água que era agitada, provavelmente, pelo juntar das águas, pelo encontro das águas que vinham desses 5 pavilhões. Existiam 5 pavilhões de água por baixo. E quando essas águas se juntavam, de tempos em tempos, elas faziam com que tudo se agitasse mesmo, para que todos pudessem ver naquele tanque. Será que aquele homem, 38 anos sentado ali, já não tinha percebido que aquele que pulava no lago não saía do tanque, não saía curado? O que, que está te cegando hoje? Para você não ver a realidade. Por que, que você insiste na mesma estratégia, tentando a mesma resposta, e você ainda não percebeu que aquilo não funciona? Não era possível que 38 anos ele estava ali e não tinha percebido que aquilo era uma crendice. O que, que Deus quer te fazer enxergar e às vezes você fica preso no que você acredita? Isso serve, gente, para qualquer área da nossa vida. Quando algumas mulheres vêm conversar comigo porque estão com algum desafio no casamento, além de ser neurocientista, eu também sou graduada em psicologia. A primeira pergunta que eu faço para essas mulheres, o que, que você faz, por exemplo, quando ele te irrita? Eu faço isso, faço aquilo, faço aquilo. Aí eu pergunto para ela, resolve? Então muda de estratégia. A sua estratégia está funcionando para educar seus filhos? Para salvar seu casamento? Para sustentar a sua família? Para dar bem com a sua sogra? É que eu só vou preparando para chegar na sogra. O que, que é crise financeira perto disso? É que eu nem olho para casa, olha aqui, ó. Amo sogrinha, tá? Será que a sua estratégia está funcionando? Será que você está cega demais para perceber que Deus já te falou há muito tempo que isso não funciona? Que existe um poder muito além daquilo que você está tentando fazer? E aí Jesus chega para ele, depois dele dar toda a explicação da sua vida, e fala assim para ele, levanta-te, pegue tua cama e comece a andar. O homem ficou curado imediatamente, pegou a cama e saiu dali. Ele estava ali 38 anos. Quando ele se coloca diante de Jesus, ele diz assim, olha, são 38 anos tentando, ninguém me ama, ninguém me quer, não consigo, não tem mais o que fazer. Quando a gente olha para esse homem, a gente fala assim, puxa vida, que homem desanimado, que homem com uma vida tão difícil, né? Gente, não é para qualquer um ter tanta esperança assim. Quem tem tanta resistência? Quem aguenta tanto tempo assim? Aquele homem estava sentado ali há 38 anos, faça sol ou faça chuva. Durante o dia o sol era escaldante, à noite o frio era terrível. E ele estava ali porque mesmo equivocado ele tinha esperança. Se tem uma coisa que Deus ama é esperança.
Deixa eu te falar outra coisa. Você é mais forte do que você imagina. Esse homem achava que ele era um nada, que ele não tinha força, que a situação dele era aquela. Mas Deus olhou e com certeza Deus disse assim: você é forte. Querida, não é todo mundo que aguenta um casamento igual o seu há 10, 15 anos do jeito que você aguenta. Você é mais forte do que você imagina. E Deus ama os fortes, os resistentes, mesmo quando esses acham que não tem nenhum valor e não merece que ele olhe para elas. Eu sei que tem gente que está lutando para salvar-se de dívidas. Dívidas num país que está caótico. Não moro mais no Brasil. Já há alguns anos. Não quero invejá-los, mas eu ganho em dólar. Mas está caótico. Domingo tem que começar a mudar essa história. Porque a gente não aguenta mais. A gente não aguenta mais ser saqueado. Mas você, mesmo no meio dessa dificuldade, você é mais forte do que você imagina. Seu filho está te dando trabalho, não está? Parece que você não vai aguentar mais, não é? Você é mais forte do que você imagina. Deus conhece as suas lutas. E é tão interessante que quando a gente vai para o versículo 5 aqui, em algum momento mostra que Jesus sabia que ele estava ali há 38 anos, não sabia? Jesus sabe que você está nessa condição há tanto tempo. Não se sinta esquecida, esquecido por ele. Não se sinta esquecido por ele. Sabe, se tem uma característica do pecado que nos impacta de forma tão direta, é a injustiça do pecado. O pecado é injusto. E muitas vezes, mesmo que você se pergunte por que eu estou nessa situação, você não vai encontrar uma resposta plausível, porque o pecado é injusto. Porque o pecado traz sofrimento para os bons e os maus. Hoje está completando 13 anos que a minha mãe faleceu, aos 47 anos de idade. Era a mãe da nossa igreja. Cuidava de todos. Só aquela sensação até que a igreja vai fechar quando a minha mãe faleceu. Claro que a gente aprendeu que quem sustenta a igreja é Cristo e não pessoas. Mas fazem 13 anos que a minha mãe, uma mulher boa, faleceu. E quanta gente ruim, né, que chega aos 100, 150. Não é? O pecado é injusto. E nem sempre você vai encontrar uma explicação para o que você está sofrendo. Podem ser 10, 20, 30 anos. E é por isso que nós acreditamos na volta de Cristo Jesus, quando o pecado será extirpado e nada mais vai tirar a nossa alegria. Sabe? Quando Jesus vem, ele deixa para trás todo o sofrimento, como ele fez na vida desse rapaz. Jesus chega para ele e fala o que para ele? Ó, pega a tua cama e sai andando. É tão interessante que quando a gente vai para esse verso, quando a gente vê assim, puxa vida, ele pegou a sua cama, saiu andando, e quando ele pega a cama e sai andando, você fala assim, puxa vida, lógico, ele já estava curado, ele saiu andando. Só que deixa eu te falar mais uma coisa. Ele creu e saiu andando. Porque quando Jesus faz o milagre, ele ainda está deitado. E quando Jesus fala assim, levanta, pega a sua cama e sai andando, ele levantou e saiu andando. Não adianta você achar que você tem fé depois que as coisas aconteceram. Ou porque se as probabilidades indicam que tudo vai dar certo. Porque a Bíblia fala que você pode abrir a sua Bíblia no livro de Lucas. Lucas fala sobre isso. Desculpa, vamos, Marcos está mais fácil aqui pra gente. Marcos, capítulo 11, versículo 24. Eu preciso ler com você esse verso. A gente vem para a igreja para estudar a Bíblia, né, gente? Marcos, capítulo 11, versículo 24. E quando orarem, lembrem-se que não se trata apenas de pedir,
Desculpa, é um verso anterior. É que a minha versão, essa versão que eu trouxe é diferente. Vou ler na versão anterior. Tudo quanto em oração pedirdes, crede que recebestes, e será assim convosco. Você tem que acreditar. Você acredita que aquilo que você pediu vai acontecer. E assim será com você. A fé, ela é exercida na obediência, em acreditar e fazer. Se você esperar para que depois que tudo aconteceu, você falar assim, aí eu sabia, Deus ia fazer, foi em vão. Foi em vão. Aquele homem levanta então, pega a sua cama e sai andando. Eu gosto do versículo 9 a 11. Mas era sábado. Alguns judeus pararam o homem curado e disseram, é sábado, você não pode carregar sua cama por aí, é contra a lei. Ele respondeu, o homem que me curou me mandou fazer isso. Ele disse, pega sua cama e comece a andar. Eles perguntaram, quem deu essa ordem? Mas o homem não sabia. E Jesus havia sumido por entre a multidão. Gente, isso é tão lindo. Porque quando Jesus chega para aquele homem, cura, Jesus não queria chamar a atenção dos fariseus, mas mesmo assim, vendo aquele homem naquela situação, ele não resiste, cura aquele homem, some no meio da multidão, fariseu chega, vê que aquele homem era aquele paralítico que ficava ali naquele tanque, e mesmo assim, agora está andando, eles param e perguntam assim, quem foi que te curou? Ele fala assim, sei não, sei quem é não, eu só sei que ele me curou. Quanto crente por aí, achando que tem que ter currículo de crente para Jesus fazer alguma coisa por ele. Jesus é Jesus, independente de quem você é. Ele te ama, independente do que você fez. Ele te ama, independente da circunstância em que você se encontra. Porque eu fiz tal coisa, Jesus não vai me perdoar, não, eu quero tal bênção, mas olha, olha o que eu fiz. Abandonei minha mulher, não criei meu filho, não que isso seja bonito não, tá? Conserta, se é possível. Mas Jesus continua te amando, mesmo que você ainda não tenha descoberto quem Ele é. Jesus, Ele quer resolver a nossa condição. Mas é tão interessante que depois Jesus vai ao templo. E lá no templo, lógico, né, que Jesus chega lá, mais tarde, no versículo 14, fala, mais tarde Jesus encontrou o homem no templo e comentou, você está com ótima aparência, está muito bem, mas não volte para a velha vida de pecado, algo pior poderá acontecer. O homem então foi contar aos judeus que a pessoa que o havia curado era Jesus. Por isso os judeus passaram a perseguir Jesus por ele ter curado no sábado. E a gente sabe que a perseguição era muito maior do que ele ter curado no sábado. Ele não sabia quem é Jesus, Jesus o cura, depois eles têm um encontro no templo, Jesus olha para ele e fala assim, como que você está bem? E aí então ele fica sabendo que quem o curou era Jesus, o Messias, aquele prometido que vinha para mudar a história da humanidade. Jesus, quando ele faz um milagre na sua vida, mesmo que você não o conheça, você vai ter a oportunidade de encontrá-lo, e quando você o encontrar, você vai ter que reconhecer que ele é Cristo. E sabe o que é mais interessante? Não é você reconhecer que ele é o Cristo. A multidão naquele templo ficou sabendo que Cristo era aquele que havia curado aquele homem que estava há 38 anos naquela condição miserável. É impossível você falar que teve um encontro com Jesus e continuar com a sua vida de mediocridade. Quando ele entra na nossa vida é para que nós sejamos testemunhas. Não é só para mudar a minha condição. Ele muda a nossa condição e Ele quer fazer isso, mas Ele quer que nós sejamos testemunhas do que Ele fez por meio de nós e que Ele pode fazer pelas outras pessoas também. Eu vim para que tivessem vida e a tivessem em abundância. Está lá em João, capítulo 10, versículo 10. E quando eu tenho vida em abundância, ela é o suficiente para transbordar para a vida das outras pessoas. Aceitou Jesus? Você aceitou Jesus? Muda a forma que você trata as pessoas. Porque é impossível ter um encontro com Jesus e continuar andando como se estivesse nas trevas. Você encontrou Jesus, jovem? Honra teu pai e tua mãe.
Porque é impossível falar que você encontrou Jesus e continuar tratando-os da mesma forma. Encontrou Jesus, mulher? Seu marido ainda não sabe quem é Jesus? Ele só pode conhecê-lo através de você. Seja essa pessoa na vida dele. E aquele encontro então transforma uma multidão. Porque é algo que Jesus fez em silêncio. Chegou ao templo e todos ficaram sabendo que aquele homem havia sido curado. As bênçãos de Deus é para todos nós. O inimigo das nossas almas que quer roubar as benditas promessas que ele fez para nós. Ele quer dizer para mim e você que nós somos indignos, mas quando eu olho para a história do filho pródigo, eu vejo um filho que conscientemente deixa o pai e o considera morto ao pedir a herança. O pai, ao avistá-lo, voltando de longe, tira o seu próprio manto e o cobre. Esse é o Cristo que eu e você conhecemos. Jesus aceita você. Jesus transforma você. Traz novidade de vidas para você. Porque ele que é aquele que veio para trazer para nós uma vida diferente daquela marcada pelo pecado. Nós estamos sim num contexto de injustiça. Mas mesmo nesta injustiça, ele pode trazer para nós a paz que excede todo entendimento. Quando a minha mãe falece, aos 47 anos de idade, sabe que você vai no culto de domingo na igreja? O domingo perfeito? Minha mãe, ao despedir o preletor daquela noite, e eu estava junto assim dela, e ela disse para aquele preletor, um grande amigo, disse assim: olha, esta noite eu estou muito feliz. O meu pregador predileto pregou, falando para o pregador, o meu pregador predileto pregou, e a minha cantora predileta cantou. Eu havia cantado naquela noite, ainda bem que a gente tem mãe para admirar. E foi muito interessante, porque naquela noite, ele tinha pedido para que eu cantasse uma música, e eu falei assim: mãe, ele pediu para eu cantar, mas eu quero cantar uma música diferente, nova. A senhora quer me escutar ensaiando para ver se está bom? Porque a minha mãe de fato cantava muito bem. E quando eu cantava, ela que falava assim: filha, melhor aqui, melhor ali e tal. Aí ela falou assim para mim aquela noite, aquele dia, falou assim: não, eu não quero ouvir você ensaiando. Eu quero que seja uma música surpresa para mim. E aí eu de fato ensaiei, fui, cantei. Voltando para casa, já estava 2 meses casada. Sabe aquele momento perfeito da sua vida? Casada. Já estava na semana da minha qualificação para o doutorado. Acabou o culto, ainda passamos um pouquinho na casa dos meus pais. Ficamos ali um pouquinho com a minha mãe, com o meu pai. Subimos para a nossa casa. 2 horas depois, a minha irmã estava no portão, desesperada, falando para que nós corrêssemos para a emergência da cidade, porque a nossa mãe havia passado mal. Meu marido trabalhava no socorro, na emergência do hospital nessa época. Fomos correndo para o hospital. Chegando lá, no que abriram a porta da emergência para ele entrar, eu vi a minha mãe ali. Os médicos, a equipe toda ali falando assim: estamos perdendo, estamos perdendo. O André entra, eles não estavam conseguindo entubar minha mãe. O André que entubou, fez uma tráqueo na minha mãe. Entuba minha mãe e ela vai para a UTI. 17 dias de oração e jejum. Mas ela falece no dia 25 de outubro de 2005. Eu confesso para você que quando o telefone de casa toca, o André atende e eu percebo que ela havia falecido, a única palavra que veio à minha mente foi: acabou. Acabou. Não adianta mais chorar, não adianta mais reclamar, não adianta mais provar para Deus que ela precisa viver. Acabou, acabou. Agora imagina eu, na condição de filha, descer para a casa dos meus pais, para avisar para o meu pai, um homem de 55 anos de idade, que a companheira da vida dele havia acabado de falecer. Eu chego na casa dos meus pais, os meus irmãos estavam todos acampados ali, aqueles dias estavam todos ali. No que eu chego, os meus irmãos já perceberam o que havia acontecido. Decidimos então, os 5 irmãos, entrar no quarto do meu pai.
para contar para aquele homem o que havia acontecido. Quando nós entramos, ele também já percebeu. E nós dissemos assim: pai, estamos na sala decidindo a cerimônia fúnebre. Quando o senhor achar que é o momento, junte-se a nós. Ele demorava muito para sair do quarto, os cinco filhos decidiram ir de novo para o quarto. Quando chegamos no quarto, abrimos a porta bem devagar e encontramos aquele homem que havia perdido a companheira de mais de 30 anos de caminhada juntos, casaram com ela, minha mãe tinha 16 anos, começaram a namorar, minha mãe tinha 13 anos, juntos 34 anos. No que a gente abre a porta assim devagarinho, a gente olha aquele homem ajoelhado orando. No que ele levanta, antes que dissessemos qualquer coisa, ele olha para os cinco filhos e diz assim: não pense que eu estava reclamando. Eu estava simplesmente agradecendo pelos 34 anos. Naquele momento eu falei assim: como eu posso desonrar um Deus que traz para esse homem essa força? Porque a minha vida continuava apesar da minha mãe, entende? A dele é que mudava radicalmente. Não julguem mal um homem que casa logo após que a esposa falece. Não julguem. Porque para o homem, esse luto é insuportável. E ele precisa resolver isso e muitas vezes é casando rapidamente. No que eu olho aquele homem honrando a Deus no momento da sua maior tristeza, eu disse assim: eu preciso mudar essa palavra da minha cabeça. Não pode ser, acabou. E aí então, naquela cerimônia fúnebre, eu decidi cantar a mesma música que ela havia escutado eu cantar naquele domingo. E a música dizia, uma das estrofes assim: como suportar a morte de alguém que se ama e a saudade que destrói. Mas eu sei que um dia tudo vai passar. Se podia ser verdade num domingo feliz na igreja, tinha que ser verdade na cerimônia fúnebre da minha mãe. Sabe? Nós precisamos honrar a Deus na alegria e na tristeza. Porque é tão interessante, quando você vai para o dicionário, algumas definições de honra. Honra é um conceito que procede da avaliação do procedimento de uma pessoa e estado social baseado nas adoções daquele indivíduo e ações. A honra é o sentimento de dignidade e boa reputação. Quando eu leio isso, a honra é o sentimento de dignidade e boa reputação baseado nas adoções daquele indivíduo e das ações que ele tem, eu só consigo enxergar Jesus merecendo honra. Mas ao mesmo tempo ele divide a honra dele conosco. O que você está fazendo com a honra que Deus lhe deu? De levar o nome dele. Quando você sofre uma grande perda, aonde fica o seu coração? Não que a gente deixe de sofrer, sabe? Mas o que está acima do seu sofrimento e da sua prova. Jesus está sendo honrado em tudo que você faz. A boa reputação de Cristo está sendo mantida pelo seu exemplo. Porque cristianismo é prática, queridos. Uma vez eu estava num evento e uma moça foi me cumprimentar e ela disse assim: doutora Rosana, se não me dizem que é você, eu não teria te reconhecido pessoalmente. E eu fui brincar com ela, né? E eu falei assim: bem, na televisão eu sou mais bonita mesmo do que pessoalmente, né? E ela falou assim: de fato, na televisão você é tão bonita, mas pessoalmente a gente se decepciona. Cadê aquela pele da televisão? Cadê a altura da televisão? Na televisão você é mais gordinha, você é mais alto, até os seus olhos são verdes na televisão. Você tem certeza que você não está doente? E ela não parava de falar de quão feia eu sou. Nessa altura, meu marido já tinha inventado que tinha alguma coisa para buscar no carro, abandonou o soldado ferido na guerra. Todo mundo em volta foi saindo de vergonha do que a moça estava me falando. E ela não parava de falar.
Você tem certeza que você não está doente? Olha que cara acabada que você tem, uma pele horrorosa. Você é muito magra, ela falava para mim, você é muito magra, muito magra. Eu, de fato, na ocasião, há uns 5 anos atrás, eu estava com 37 quilos, né? Mas não era tão horrorosa, porque você tá, nossa. Agora eu estou um pouco melhor, 43 quilos, já deu uma melhorada. Aí a Jussi me veste, né? A Jussimária que me veste. Então a roupa dela dá uma valorizada. Obrigada, Jussi. E aí a moça começou a falar aquele monte de coisa para mim, um monte de coisa. Não tinha nada em mim que salvava. Claro, quando eu cheguei no carro, meu marido estava rindo demais da situação. Mas ele não dormiu no sofá, né, lindo? Não. Mas algumas pessoas já me perguntaram. Por que será que aquela moça falou aquilo para você? Como que você respondeu para a moça? Aí eu falei assim, bem, eu disse assim para a moça, assim, sério que eu sou mais bonita na televisão do que pessoalmente? Ela falou assim, sim, você é mais bonita, você é mais bonita na televisão do que pessoalmente. Eu falei assim, ai, que bom. Porque na televisão são milhões de pessoas que me veem ao mesmo tempo. E pessoalmente são poucas pessoas que me veem. Então se eu tiver que escolher, eu prefiro ser mais bonita na televisão do que pessoalmente. Então está tudo ok. Aí as pessoas falaram assim, mas por que será que aquela moça falou para você? Era inveja? Eu falei assim, ai, duvido. Inveja não. Era inveja? Tinha problema de cabeça? Estava com algum desafeto? O que que era? O que que era? Eu não sei o que a moça tinha para falar aquilo. Mas eu sei o que eu tenho para responder para ela. Deixa eu te falar, a forma que você age não tem a ver com o outro. Tem a ver com o que você carrega no seu coração. Como você tem respondido às atribulações da vida, às provas, o maltrato. Porque na verdade você não responde ao outro, você se revela. Para mim não importa se aquela moça tinha problema, se era inveja, o que que era. Eu tenho que dar conta de como eu me comporto diante das pessoas. Porque eu tenho que honrar aquele que me criou, me resgatou e vai voltar para me buscar. Nada justifica o seu mau comportamento, desculpa. Porque você só está revelando o que está dentro do seu coração. Porque eu vejo um Jesus todo machucado numa quinta-feira de tanto que apanhou. E quando ele chega diante de Pilatos, ensanguentado, Pilatos o reconhece como Deus. Pilatos o reconhece como Deus e tenta salvá-lo de qualquer jeito. Então, se Cristo, mesmo no momento de maior dor, humilhação, ainda tinha o semblante de um Deus, mesmo no meio de tanto sangue, de tanto hematoma, eu e você podemos ser de acordo com a genética que recebemos dele. Sabe, o mundo não precisa mais de crente de fachada. A gente quer mudar essa nação, queridos. Mudança de presidência é só um detalhe. Porque sou eu e você que mudamos uma nação. Porque até onde eu sei, você sabe, temos a certeza, o bem sempre foi mais forte que o mal. Mas o bem precisa se revelar. Você se revela quando alguém do trabalho te maltrata e você trata bem. Hoje uma moça me maltratou no WhatsApp. As pessoas às vezes descobrem os meus telefones, né? E ela me escreveu. Eu tenho pelo menos umas 1000 mensagens por dia para responder, brincando, entre o WhatsApp, Instagram e tal. As pessoas escrevem no meu Instagram e eu quero eu respondê-las. Porque elas estão escrevendo para mim, contando as suas histórias para mim. Então imagina que eu não consigo fazer isso numa rapidez. Aí a moça tinha me escrito, eu acho que ontem. E eu no meio dessa história de viajar, indo para cá, para lá, trabalhando... Eu não respondi a moça ontem, nem vi que tinha entrado uma mensagem dela. Mas hoje eu estava com o celular na mão, entrou uma mensagem dela assim. É, pelo jeito você é sem educação mesmo, desculpa, você não responde as mensagens. Nunca vi a moça na vida. Respondi para ela, meninos, não estou me colocando como exemplo. Não, mas é uma batalha do coração de cada um de nós. E para responder assim, do jeito que eu respondi para a moça... Eu tive que orar e jejuar 40 minutos, pelo menos. Ela me maltratou. Respondi assim para ela, bom dia, querida, tudo bem?
São centenas de mensagens por dia. Infelizmente, não consigo responder a todos imediatamente. Me conte um pouco sobre a sua história para que eu possa te ajudar. Eu não escrevo isso. Eu, Rosana. Porque eu sei responder à altura, como você sabe. Mas a gente precisa se submeter ao Espírito. Porque a moça escreveu isso para mim, talvez porque ela esteja cansada de procurar ajuda e não encontrar. Eu não tenho o direito de maltratá-la. Você não sabe a luta da pessoa que está lá no seu emprego tem todos os dias. E às vezes a agressividade é o grito de uma alma que não consegue mais guardar tanto sofrimento. Como você tem tratado as pessoas. Porque a forma que você tratá-las, você está honrando a Cristo. O que você vai querer ser, já que você é Betesda? Você quer ser a casa da graça ou da desgraça? Betesda era a desgraça para aquele paralítico há 38 anos. Mas Jesus chega e numa conversa de poucos minutos, ali se torna a casa da graça. O que transforma a sua casa da desgraça para a graça é a presença de Cristo. Desiste não. Você é mais forte do que a sua dor. 1 Coríntios 10, 13 diz que Deus não nos dá uma cruz ou uma provação mais forte do que aquela que podemos suportar. Desiste agora não, porque você já está em 37 anos e 11 meses esperando a bênção. E Jesus já está chegando no meio da multidão, despercebido. Mas Ele está vindo na sua direção para te trazer a graça que excede todo entendimento. Aquela que a gente não merece, mas que Ele está disposto a dar, porque Jesus morre na cruz, porque eu e você não merecemos. Ele vem para mostrar que nós agora temos livre acesso ao trono da graça. Eu e você somos como o vaso que quebrou na mão do oleiro. O vaso que, quando Jeremias é convidado por Deus para ver lá a visão do vaso do oleiro, que ele tem que descer até a casa do oleiro, você conhece a história, não conhece? E quando chega lá, o vaso já tinha quebrado. E aí Jeremias olha e fala assim: o que, que Deus pode fazer com um vaso que quebrou? A gente não pode fazer mais nada, mas aí o oleiro vai e amassa de novo. E faz o vaso de novo. Porque ele pode fazer de nós novos. Eu e você somos trapo de imundícia. Quem pode nos livrar deste corpo da morte? Nós somos desgraça, somos desonra. Somos vaso quebrado. Não se iluda. Não se iluda. Não são seus títulos, não são os anos de igreja, não é o seu serviço voluntário que te leva para o céu. É o sangue de Cristo. É aquele que chega despercebido no meio de um problema, no meio de uma confusão e chega para mudar. Quando você acha que não aguenta mais, você já levou muita chuva, já ficou muito no sereno, já passou muita fome, já foi muito humilhado, não tem mais família, não tem mais amigos. Mas Ele está chegando perto de você. Mesmo que Ele queira passar despercebido, o amor dEle o impele a ir na sua direção. E aí, quando a gente olha, lá em Jeremias mesmo, Jeremias já havia visto aquele milagre, né, do vaso que o oleiro vai e faz de novo. E aí ele tem um dos versos que eu acho mais lindos na Bíblia. E que você sabe de cor. Com amor eterno te amei. Com benignidade eu te atraí. Jeremias 31, 3. Com amor eterno eu te amei. E com benignidade eu te atraí. Você tem como desonrar um Deus assim? Quando você não merece, Ele vem e muda tudo. Quando a gente olha para a nossa condição, não tem nada que possa mudar a nossa situação. Mas Ele vem para refazer a nossa história.
Ele vem para nos refazer. Porque se Ele não nos refizer, não adianta Ele mudar as circunstâncias ao redor. Nós vamos continuar abandonados, sofrendo. Ele quer nos mudar e a partir desta mudança, nós vamos influenciar a vida dos outros.